Comprou na Black Friday e se arrependeu? Ou comprou um produto e ele chegou com um defeito? Pois saiba que é possível se arrepender e cancelar a compra. E existem ainda mais direitos. Fique por dentro disso tudo agora no Dei Valor. Bora lá! Comprar na Black Friday, conseguir uma bela promoção, mas quando chega o produto não é do seu agrado ou então ele chegou com algum defeito? Quem nunca sofreu com isso, né? Ainda mais em compras pela internet. Neste período de promoções, em que algumas vezes pecamos pela falta de maior atenção na hora de comprar, às vezes vacilamos e caímos em alguma cilada. Mas também acontece algum problema na entrega ou algo do tipo e o produto não chega da forma como deveria. Então, o consumidor deve estar atento aos seus direitos. Eu estou sentindo uma treta! Aos que se arrependerem da compra, é possível cancelar. Está previsto no Código de Defesa do Consumidor que o comprador desista do contrato no prazo de até 7 dias a contar do ato do recebimento do produto ou serviço. E se você tiver comprado em loja física, no presencial, também pode se arrepender e cancelar a compra. Basta voltar ao estabelecimento no mesmo prazo, a contar da data de compra. No caso de produto com defeito, o consumidor deve reclamar à empresa e o fornecedor tem um prazo de 30 dias para fazer a reparação do produto. Se não for possível reparar, o consumidor tem direito de que o produto seja trocado por outro ou a devolução do valor pago. Gostou das dicas? Pois deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Eu te espero no próximo Dei Valor. Tchau, tchau.